Bola push. And the five run. He's four and he missed the ball. He's four. Vai. And the fifth out. He's and the five. Sexto ball ao contrário. Sexto ball ao contrário. He's. Sexto ball ao contrário. He's. Está forte no Jota. Está forte no Jota. And. Está forte no Jota. Prepara apoios. He's. Jota. He's. Roda apoios. He's. Bora. He's. And. Ganha uma primeira bola. Ganha uma primeira bola. He's. Bora, bora. Boa sessão aí. Five. And. He's. Top. He's. Boa. And. Vocês estão aí, bora, toca! Vai escalo, vai escalo! Anda, já está, boa!